Gente, todo início de ano, né, aumenta o número de reclamações com relação aos terrenos baldios. E neste ano não é diferente. Moradores de diversos bairros aqui de Três Lagoas têm reclamado desses terrenos baldios aqui em vários bairros da cidade. Basta andar pelas ruas de Três Lagoas para se deparar com grande quantidade de terrenos baldios sujos, principalmente nesta época do ano, que é de muita chuva e o mato cresce rápido. De acordo com o cadastro imobiliário do município, Três Lagoas tem mais de 71 mil imóveis. Desse total, cerca de 25 mil não são edificados. E a maioria são terrenos baldios e estão assim, abandonados e tomados pelo mato. Para evitar o surgimento de doenças como dengue, leishmaniose, oriundas da proliferação de mosquitos que também podem ocorrer em depósitos com água parada e sujeiras nesses terrenos, a Prefeitura de Três Lagoas vai retomar a fiscalização para obrigar o proprietário do imóvel a fazer a limpeza. Inicialmente será feita a notificação ao proprietário. Caso ele não providencie a limpeza, será aplicada uma multa de 1% do valor venal do imóvel. Após notificação, se o proprietário não tomou providências, a prefeitura geralmente limpa e cobra do proprietário uma taxa de UFIM, Unidade Fiscal de Referência Municipal. O valor é aplicado sobre o metro quadrado do imóvel. E além da fiscalização em relação aos terrenos baldios, a prefeitura estuda também se vai realizar neste ano a Operação Cidade Limpa, como nos anos anteriores. O secretário de Infraestrutura, Adriano Barreto, destaca que o morador também precisa fazer a sua parte e colaborar com a limpeza da cidade. Cobra-se muito do poder público, a gente fala muito em direito, mas ninguém olha que a gente tem dever, né? A gente tem que fazer a nossa parte. Cobram muito da prefeitura dos terrenos sujos, mas os terrenos não são da prefeitura, os terrenos são particulares. A prefeitura tem que fiscalizar, mas a gente vê que fiscaliza, para você fiscalizar, é um dinheiro também. Eu gasto com fiscal, eu gasto com trator, eu gasto com diesel, eu gasto para fazer a limpeza. E era um recurso que, se cada um fizesse um pouquinho, fizesse a sua parte, eu poderia estar destinando esse recurso para algo melhor. E essa coisa desse cuidado que a gente tem vem tendo é olhar a rua completa. Igual você falou, não adianta eu fazer um asfalto num bairro e as ruas de entorno, são os terrenos ser todos com mato alto, não ter calçada, a iluminação ser Não tem muro, deficiente, né? não Tudo ter isso está muro. previsto no A código, gente, né? exatamente, a gente quer tentar valorizar o bairro, mas para a gente valorizar o bairro, eu preciso que os moradores também valorizem o bairro deles, né? Parem de jogar lixo nos terrenos, usa, faz, cada um cuida da sua parte. Não estou falando de todos, muita gente cuida, né? Mas infelizmente tem regiões que ainda me dão muito trabalho nessa questão da manutenção.